Eu adoro essa coisa dessa Smart TV. Lembra quando só tinha 5 canais de televisão para assistir? Eu lembro quando não tinha televisão. Nossa, amor, não fala assim, querido. Nossa, também nem tanto, né? Não tinha televisão? Não. Aqui não tinha televisão. Lógico que não. Aí depois apareceu uma preta e branca desse tamanhozinho na minha casa. Ah, amor, nem tanto, vai. Menos. Verdade. A Não Jo. tem jeito hoje de assistir Magia da Obra aqui pelo YouTube, na Ah, TV? então, mas você sabe que eu não assisti ainda pelo YouTube? Será que eu não vou ficar com vergonha de me ver? Porque sabe que nós somos os participantes do reality, né? Ah, põe pra gente ver como é que tá a nossa performance. Então, mas será que. Eu não assisti ainda, porque eu fico pensando, ai, será que se eu assistir eu vou. Porque, na verdade, as gravações todas são feitas e a gente meio que nem, né? Vai que vai. A gente vai reality, realidade Põe logo mesmo. aí, vai. Vamos ver. Ai, que medo. Então vai, pera lá, YouTube. Gente, eu amo esse monte de coisas. Eu lembro que quando eu era adolescente, eu ficava lá em Altinópolis. E só tinha. E quando era de madrugada, só tinha um canal passando aqueles filmes horrorosos. Não, e Please. tinha uma hora que desligava, ficava só É, aquele mas. chuvisco. Nossa, gente, amor, nós estamos velho, amor. Aqui tem todas as matérias. Amor, eu vou te. Ah, o Magia da Obra! Esse aqui são as outras matérias do programa. Você vai fazer uma coisa, entra aqui no canal, que é mais fácil, vamos ver. Ó, já Ah, tem. aí tem todos. Tem todos, tá vendo? Aí tem o 1, o 2, o 3, o 4. Ó, quanta visualização já. O 6, o 7, Olha, o. 16 mil visualizações. Ai, olha nós dois aqui. Vamos no 10. Vamos. Vamos. Ai, que legal, Ah, que amor. legal. Ai, que Pensei que eu tomei velho, chique. que foi? Essa é uma impressão. Mas ficou legal essa abertura, né? Linda. Os caixinhos de vidro que vão ter, Olha né? o QR Passa o Code. QR Pega o celular. Code. Olha que Coloca legal. lá. Tomando que um Olha caixinho que passe por legal. trás dele, 30, 40 centímetros cada um, de tal modo que um caixinho passe por trás dele e Vai com o dá para dedão. funcionar como elemento decorativo nesse ambiente, tá? E a gente consegue Olha que pendurar legal. ali. Ah, que bom. E ele é O elemento site do Magia da esmeralda, Obra. como que ele é? Ah, que Assim, ah, ele precisa ter uns legal! 25 Nossa, centímetros. muito Esse ponto legal! é um ponto muito importante. A integração entre o arquiteto e o calculista. Ai, gente, o É André aquilo que vai Soares é gerar demais a também. somatória de um bom projeto. Isso Além aqui é de prestar educativo, atenção, muito educativo sempre isso que eles estão empenhado fazendo, né? na cultura do Eu, por exemplo, não projeto. tinha ideia. Vamos ver o que vai dar. Vamos Certo, ver, André! professor? Valeu, Fone. Dois Ai, competentes. super. Gente, como ela cresceu, amor. É. Mas estava apreensiva, você tá bonita aí na fita. A Pititica de novo. Mudou, meu amor. Ah, gente, minha nenê, você tá virando artista. Do escritório para a obra. Vamos ver o que o Paulinho está aprontando. Vamos ver se a receita de bolo está dando certo. Paulo, passei daqui da obra para ver se está dando certo as contenções, os arrimos, a terraplanagem, porque a gente tem aquela questão do subsolo. Que é uma parte trabalhosa, viu, André? Tô vendo que tá tendo um resultado Tá aqui. tendo. Olha o buraco que a gente fez. Já mostrei até para o Guilherme. Ah! Mostrei para ele, um dia veio. Então, nós já fizemos toda a terraplanagem aqui do subsolo. Nós fizemos uma cortina lá de contenção com o vizinho. Agora, a gente vai finalizar o muro. Perfeito. A ideia é executar essa parte antes, eu poder concretar essa laje para facilitar e a gente ter uma área de trabalho, um canteiro de obra mais limpo, com a obra mais Fantástico. organizada. O pessoal não tem ideia de como funciona para Não. escavar um subsolo. Para casa sair do buraco. Vamos dar uma volta. Vamos lá, vamos ver a obra.
Ô André, aqui a gente fez essa passarela aqui, desde lá de baixo, porque ficou um pedaço estreito para a gente passar. Então é segurança para os funcionários. Perfeito. Também e ajuda na contenção aqui da obra. Isso aqui é importante, hein, Paulo? Essa base aqui é para não cair a casa do vizinho. Para não ter problema no muro do vizinho. Perfeito. E até mesmo livra a gente de chuva, de poder assorear aqui esse terreno e cair a terra. Fantástico. Ô Paulo, aqui é aquela cereja do bolo, esse não é? Esse daí. Que é o estúdio, os equipamentos, é onde a cliente vai trabalhar, pode receber e o Guilherme assistir o seu cineminha. Legal. Eu acho muito interessante aqui, tá vendo o astral que dá? Que a gente tá escavado. Acústica perfeita. Vai. Né? E a questão da terra encostada nesses muros, devidamente impermeabilizada, a gente tem esse conforto térmico. Mas o que eu achei interessante vai ser aquele jardim. Sim. Que vai ter esse contato, vai tirar um pouco essa sensação, né? De... claustrofóbica. Isso aí. A gente dá essa iluminada, né? Então eu acho que os clientes ainda não têm noção do que vai acontecer. Não tem, aqui. Mas eles estão empolgados. Ô André, nessa parte aqui, o que eu pensei? Eu pensei em fazer uma contenção com um muro de arrimo e o gabião, ele não usá-lo como contenção, usar o gabião na frente, não num sistema estrutural. Perfeito. Mas um sistema, porque aí a gente evita qualquer infiltração, qualquer... Ótimo, Paulo. Você não acha uma boa? Aí eu assino embaixo no que vocês estão falando. E o gabião é inevitável porque eles adoraram a ideia. Não, tem que ter. Não tem como mudar. E a pedra traz não só a questão estética, mas de conforto. Ela se faz necessário. Que bom. Mais uma sensação que o arquiteto tem. Quando a gente chega na obra e vê sendo realizado todo aquele plano, aquele projeto, o sonho dos clientes, é muito gratificante. Mas o mais gratificante é ver a força da engenharia, da coragem deles e principalmente da mão de obra que está aqui tocando tudo isso. Porque aqui no Brasil nós temos esse tipo de obra, tocada por homens, por mulheres, e é aqui que se realiza tudo isso. Muito feliz. Querida, a gente veio ver a Andrea. Ah, só um instante, tá? Fiquem à vontade. Obrigada. Amor, olha essa cozinha. Gente, olha que coisa linda. Muito diferente. Muito diferente. Olha isso. Isso é muito legal, porque não fica aqueles lixos em cima da pia. É lixo isso aqui? Eu acho que isso aqui é um lixinho. É, olha que legal. Você tira daqui. Você sabe que eu já fiz uma vez uma matéria sobre essa questão de lixo em cima de pia. Diz que não deve deixar lixo em cima de pia. O certo é exatamente isso aqui, ó. Gente. Isso aqui também é bacana, porque você é removível, né? Você pode mudar de posição ou pode tirar. Nossa, maravilhoso, gente. Uma tábua de carne aqui, ó. Chique demais. Uma picanha aqui, ó. Uma picanha nessa cozinha chique. Olha esses armários. Não, gente, é muito chique. Eu vou te dizer. A gente, quando fala que vem na Florença, dá aquele impacto. Esse fogão aqui, que porque... legal. Olá, boa tarde. Olá, como André. Vai? Tudo bem? Tudo bem? Bom, bem, Lelinha, sejam bem-vindos. Obrigada, querida. Linda loja, hein? Ah, muito obrigada, muito obrigada. Já ficamos apaixonados na entrada. Ai, que legal. Eu gostaria de apresentar o showroom para vocês, pode ser? Ótimo, vamos lá. Então vamos lá. Andréia, que showroom lindo. Lindo, né? Ah. Esse showroom ele foi todo reformado recentemente. Agora eu vou apresentar a parte mais nova para vocês aqui, que são os nossos closets. E depois passaremos pela cozinha.
Gente, você tem uma casa montada aqui? Pois é, uma casa. É uma casa, e que casa, hein? É, então, aqui nós temos as opções de closets, onde você pode estar fazendo todo ele aberto. Mas só pode ter roupa branca. Pois é. Pois pode ter roupa colorida, não, amor? Pode ter. Mas que closet lindo. É, e esse aberto, ele vem com essa iluminação? Como é que é isso? Então, Lelinha, essa parte de iluminação, você pode estar colocando ou não. São opcionais que a linha oferece para você. Aqui nós estamos falando de um closet aberto Floer. Essa proposta de aberto é aberto, não tem nem vidro na frente. Não, o que vai depender muito do projeto também da casa, né? Nesse caso aqui, ele é todo aberto sem nenhum tipo de fechamento. É, ali tem com vidro. Isso, exatamente. Ah, sim, lá tem com vidro. Né? Ali são o nosso closet de portas de correr. Aqui nós também temos essas peças que servem como ilha também para a parte de closet que você pode estar trabalhando. Nossa, que coisa linda. Isso aqui é o sonho de toda mulher, pois né? Pois é, esses são acessórios, né, que você pode estar incluindo no projeto, inclusive com tampo de vidro, se você gostar também. Muito lindo, Andréia. Lindo, né? Bacana. E aqui são as portas de vidro de correr. Todas essas portas, nós temos sistema de amortecimento, tanto na abertura quanto no fechamento. Tá? O interno do armário também fica por opcional do cliente, a questão de acabamento, se ele vai querer trabalhar com amadeirado, com uma cor mais lisa, como está aqui no showroom. E a parte de iluminação, ela pode ser de presença, tá? E um opcional também, se o cliente quiser estar colocando no projeto. Bom, um armário, gente, não dá nem vontade de pôr roupa, porque ele é tão lindo. Assim, o armário em si, ele já é... Isso. E já faz a decoração do ambiente. E você pode bem que personalizar, né? Desde aqueles acessórios que eu te mostrei na bancada, como esses das gavetas, essa parte de camiseiros também, que fica muito bacana. A parte de, por exemplo, a parte de bolsa, se você quiser personalizar com prateleiras de vidro para ter a fluidez da iluminação passando, também você pode estar fazendo desta forma. Gente, que lindo. Então, tô sentindo que não tem uma padronização. Não, né? Você pode... Você pode personalizar o seu closet, de acordo com as suas necessidades. Uhum. Olha isso. Esse fechamento de vidro é bem interessante, né? Porque... Ele fica... Esse painel, você pode estar trabalhando com diversos acabamentos. No vidro incolor, como tá aqui. No fechamento com painel de madeira, com painel de espelho. Aí... Vai depender do projeto, do brief, do que vocês quiserem usar. Essa porta, então, que corre, ela pode ser tanto neste vidro ou num painel. Exatamente. Quer dizer, você pode mesclar o que você quiser do jeito que quiser. Exatamente. Ali, por exemplo, aquelas portas são portas fechadas, mas não são de correr. Não, ali nós estamos trabalhando com portas batentes, onde os puxadores aqui, eles estão embutidos na própria porta. Como eu disse, aquela parte de escolher os acabamentos internos. Aqui nós estamos trabalhando com o interno do armário no laminado branco. Isso é mais convencional esse aqui. Né? Exatamente, mais convencional. Mas você pode colocar a cor que você quiser. Exatamente, dentro do e que nós temos. A porta volta sem bater sozinha. Sem bater. Todos os nossos sistemas de porta, gaveta, todos eles têm um sistema de amortecimento. Exatamente. Aqui nós temos o nosso sistema coplanar, que são portas de correr também, mas no fechamento ela fica alinhada por fora, como você pode ver aqui. Então você tem um sistema onde você puxa. Ai, que legal! Espetáculo! Ela transpassa sobre a outra. Nossa, olha que chique o armário escuro por dentro também. Exatamente. E aqui na hora do fechamento você também tem amortecimento. Ela vai ficar. Ela estaciona, tá parecendo um carro. Exatamente. Ela estaciona. Ai, posso fazer? Lógico. Ai, eu adorei, deixa eu ver. Cuidado, você não sabe dirigir armário. Isso. Nossa, chique. Que legal. Exatamente. Gente, olha que chique essas coisas. André, eu sou super caprichosa, assim. Quer dizer, não vou dizer que eu sou caprichosa, mas eu adoro arrumar um armário. Então, sabe esses acessórios, essas coisas de guardar? Eu adoro. Exatamente. É aquela parte da personalização, né? Aqui nós temos o espaço para lenços, aqui para cintos e gravatas também. Ó, beleza. Esse aqui para quê? Você pode pendurar lenço. Nossa. Uma bijuteria, um colar. Muito legal. Muito legal, né?
gavetões para roupa malha, né? Quando, às vezes, na hora de dobrar fica um pouquinho mais alta. Nossa, adorei. Espetacular. É difícil escolher, hein? Exatamente. Tô vendo que a gente vai sofrer. O que escolher?